Olha aqui, tá mostrando para você o pé de mamão. Olha como que tá carregadíssimo. Olha aqui, que maravilha! Olha que lindo. Isso aqui só foi usado esterco de gado. Olha aqui. Acho o segredo é esse que produz tanto assim, ó. Olha aqui, ó. Outro aqui, ó. Ó, eu tô filmando aqui, mas não sei o nome não, tá? Deles não, mas se você souber aí, pode estar deixando os comentários aí. Olha aqui. Que lindo pescou. Ou também, olha cá. Esterco de gado. Olha aqui, ó. Só esterco, tá? Aqui, ó. Olha aqui. Só esterco de gado que tem aqui no pé deles. Aí lembra, se você gostar do conteúdo, inscreva-se no canal para receber notificações de novos vídeos. Olha aqui. Cada um mais carregado que o outro. Olha. Tá mostrando um outro para você aqui, que ele deu um galho. É de laranja. Laranja, serra d'água. Olha aqui, ó. Esse daqui, ó. Olha. Para você ver. Olha aqui. Ele quebrou. E continua de pé, com tanto mamão. Olha. Deixa o like aí para ajudar a fortalecer o canal, tá? Muito bonito. Aqui, ó.